Ludmilla é a garota mais popular do colégio. Ela é a abelha rainha. As outras duas formam o bonde. Ludmilla? Como é que eu posso começar a te explicar a Ludmilla? A Ludmilla é perfeita. Eu soube que ela faz comerciais de produtos para cabelos. Depois que a Ludmilla elogiou minha maquiagem, eu nunca mais tirei.